Fala galerinha! Caso você não seja inscrito no canal, inscreva-se e ative o sino de notificações para não perder nenhum vídeo. Um excelente remédio caseiro para eliminar as espinhas do rosto é controlar a oleosidade da pele, e utilizar produtos na pele que consigam desinflamar as espinhas e desobstruir os poros. Boas opções são arroz, mel e o chá de hortelã porque eles contêm propriedades medicinais capazes de atuar neste tipo de situação. No entanto, nos casos mais graves, quando há muitas espinhas inflamadas, com formação de pus, o dermatologista poderá indicar o uso de remédios para acne, para complementar o tratamento caseiro. Primeiro, remédio caseiro para espinhas com arroz. Um excelente remédio caseiro para reduzir as espinhas é aplicar, diariamente, uma máscara caseira preparada com arroz e mel porque estes ingredientes desinflamam e clareiam a pele, mantendo uma boa hidratação. Segundo, remédio caseiro para espinhas inflamadas. Um excelente tratamento caseiro para acabar com as espinhas inflamadas é tomar um suco de abacate com poejo e agrião. O agrião, além de ser uma excelente fonte de minerais como cálcio e iodo, é rico em vitaminas A e que ajudam a combater a acne. O poejo também possui muitas vitaminas, e o abacate possui gorduras benéficas ao organismo que deixam a pele mais macia. Terceiro, solução caseira para espinha interna. Uma excelente solução caseira para acabar com a espinha interna é limpar a pele diariamente com chá de hortelã. Quarto, remédio caseiro com bicarbonato de sódio. Um ótimo remédio caseiro para acne é o bicarbonato de sódio, pois ele tem ação anti-inflamatória e antisséptica, atua como um esfoliante da pele, ajudando também a regular o pH da pele. Basta colocar em um recipiente 2 colheres de chá de bicarbonato de sódio e ir adicionando água e mexendo até formar uma pasta homogênea, aplicando depois no rosto, lavando com água depois de alguns minutos. Quinto, chá de confrei. O chá de confrei possui propriedades cicatrizantes, adstringentes e anti-inflamatórias, sendo ótimo aliado no combate às espinhas que surgem no rosto e no corpo. E aí, já experimentaram algum desses chás? Comentem abaixo! E não se esqueçam de deixar o seu like. Inscreva-se em nosso canal e ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo. Se cuidem e fiquem com Deus!